Boa noite, pessoal. Tô aqui para dar uma dica aí para quem tem um Fiat Uno com motor 3 cilindros, motor Firefly, que tem um barulho no motor. O que acontece, né? É um barulho parecendo um rolamento ruim, uma espécie de assovio. É o barulho O cliente chegou aqui com o carro aqui e fumando, né? E fazendo esse barulho. Aí o fumando é esse aqui, o diafragma, né? Que arrebentou. Olha como é que ele ficou aqui. Olha o diafragma aqui, ó. Todo arrebentado. Aí não tem jeito, né? O óleo passa voando. O que acontece? Depois que a gente trocou o diafragma, o barulho, a fumaça sanou. Só que o barulho permanecia. E você procurando o som do motor, você vê que o som estava pro lado ali da embreagem. O que acontece? Você tem um Uno e tá com esse barulho, já trocou esse diafragma aqui e continua com o barulho. Você vai ali na tampa de óleo do motor e abre ela. Se o som parar, o defeito é esse aqui, ó. Isso aqui é o retentor do volante do carro. Agora você vai perguntar, mas por que isso aqui faz barulho, né? Pois é, eu também não sei dizer. Só sei que eu liguei na Fiat, conversei com o mecânico lá e ele falou que esse retentor aqui, ele dá defeito, veio com defeito de engenharia. O cliente comprou um novo, pode ver que aqui, essa aqui é a embalagem original Fiat, ó. Onde veio esse retentor aqui. Ele tá molinho, ó, o carro tá com 50 mil quilômetros só, não tem nenhum defeito. O retentor tá bom, tava segurando, não tava vazando óleo, não tava nada. E eu confesso que na hora eu não acreditei que o defeito seria aqui, que o defeito seria o retentor do volante. Pois aí o cliente comprou esse retentor, acho que ele pagou, se não me engano, R$70. Troquei, funcionamos o carro entrou em funcionamento, disparou a ventoinha, rodamos, não apresentou o som, mas mesmo assim eu ainda estava com dúvida. Aí entregamos o carro para o cliente, ele já usou 2 semanas e o barulho não voltou. Então realmente o barulho era aqui. Se você está com um, tem esse barulho, primeiro você vai aqui no diafragma. Se o diafragma não estiver ruim, você abre lá a tampa do reservatório onde coloca o óleo lá, a tampa de óleo do motor. E se o barulho parar e o diafragma estiver bom, o barulho parar, pode trocar o retentor do volante, que o retentor do volante que é o defeito. Só queria fazer esse vídeo depois de realmente ter comprovado que tinha solucionado. E o defeito é ele mesmo, o retentor do volante que é o defeito. Agora eu gostaria de saber aonde, né? Porque ele não tem nenhum defeito assim a olho. A borracha está boa, tudo, não tem. Sinceramente não sei dizer o motivo, mas o defeito é ele. Então se você está com esse problema, pois pode comprar um retentor do volante que vai resolver. Você abre a tampa do óleo, parou o barulho, isso aqui tá bom, compra o retentor do volante que vai resolver. Tá bom? Se isso aí te ajudou, dá um gostei aí no vídeo para ajudar a gente aí.